como que ele quer? Olha aí. Faz a lata aí, o que eu falar de lado? Quem tem ali, cadê o pouquinho? Vou falar com a minha assim. O Jair, ao que a minha assim, o pouquinho. E babado, isso é polêmico. Aí não, é polêmico. Eu não vou sair, é limpado. É pelo meu lá. E babado, isso é pai, stick out. O babado, babado, é falou. Ele quem que marca o homem, oh, quem que marca o homem, pé com o orelha. O menino é o Oju, Oju não é o Paqui Vio. O Alá Paqui Leiteiro. E com o Pataqui Pé, no Sofia. O menino é o Pajadu, e com a Guadé. Bicho, eu fui. Vou recomprar as presentes. Cacau, cadê esse aú? Te vim para o morro. Que lá, porque dá me cu. Cadê a vim para lá? O boca de esse a luta. O babado tomou o corpo. O coaduro tinha o batido bem. Excelente!
Onde é que o corpo aí? Chupa me dá tua mão, me condena. Aleluia, Allah deixa isso. O balade, tu vai no rinque, tu tu me baba. O que é que tu vai lá, João? Cadê esse acho que é o pior? O maluco é balade, João. O vai jogar, cadê esse acho que é o pior? Aí o que é que tu vai lá, João? Olha o
Oh,